Acá te lo agarro. Oh. Enemies ahead. Igor, más arriba. I'm covered to you. Meu nome é Tizão, não, moleque? E que é isso, meu? Meu nome é Tivini, e que é isso, literally, e que é isso, meu? Wrongle kulo dai shoga bata. Nice. Knock, mathi knock evda. Aja evda ha. ओए मा, ओए और कौन है इसा? ओए, कॉलेज, कॉलेज, पिस्टल ले क्या चीज़ है कॉलेज? क्या लड़ गया रूम से नहीं?